Saudações democráticas a todos vocês. Chegou o momento que eu tanto esperei, conversar com a Eugênia Mello Castro, das maiores cantoras do nosso tempo. Nem é da língua portuguesa, porque a Eugênia Mello Castro canta em todas as línguas, né, Eugênia? Olá. Saudações democráticas a todos que estão aqui chegando para acompanhar essa live, que será uma das lives que eu mais me preparei para fazer. Querida Eugênia, seja muito bem-vinda. Muito obrigada, é um prazer enorme estar aqui e podermos conversar, avivar a minha memória de tantas coisas. Avivar a memória da Eugênia. A gente já estava conversando aqui um pouquinho. É tanta coisa, porque assim a gente conhece a obra de Eugênia Mello Castro no Brasil, é uma obra que é conhecida. Mas quando a gente mergulha, estava falando para a Eugênia, a gente tem um, né? É uma outra sensação, né? Pela a versatilidade, enfim, as coisas que você fez durante toda a sua vida, toda a sua carreira. Muitas coisas, e depois, como eu tinha que lançar tudo o que fazia em Portugal, eu também fazia no Brasil quase simultaneamente. Eu fazia cerca de 10 viagens por ano entre Brasil e Portugal, Brasil e Portugal, Brasil, agora faz aqui, agora faz lá também, agora faz, porque eu tinha sempre esse cuidado de querer fazer as coisas nos dois lugares. E ao mesmo tempo, os lançamentos, depois os shows, depois os clipes e depois as não sei quê, tal, as entrevistas. E para mim era importante fazer essa coisa sempre em simultâneo. Eu não posso dizer assim que a minha carreira começou há 40 anos, vai fazer agora 40 anos o primeiro disco, o Terra de Mel. Mas foi tudo simultâneo. Foi tudo, eu não posso dizer, a minha carreira eu fiz em Portugal e depois eu fui para o Brasil mostrar, ou fiz no Brasil e vim para Portugal mostrar. Foi tudo assim um bloco, e só que estar ao mesmo tempo com o Atlântico no meio, foi Isso é fantástico. Quer dizer, você trabalhou dobrado, né, Eugênia Mello Castro? Você lançava, tinha que fazer a turnê no Brasil. sempre dobrado, mas era ótimo porque eu ia aprendendo as respostas que eu precisava dar. Porque eu ia para as primeiras entrevistas completamente despreparada, porque ainda estava debaixo do efeito da gravação. E ainda não tinha processado o pensamento e as respostas e a coisa concreta. Eu chegava ao fim de 15 dias e eu já estava. Então, o segundo país onde eu iria, se eu só lançava primeiro em Portugal e pobre, eu já chegava. Então era sempre uma preparação, eu estava sempre em estudos, sempre em obra em progresso. Work in progress. Agora, tem também, quer dizer, Brasil, Portugal, mas você fez tours também pela Europa toda, né? O tempo todo também, né? Muito pouco, Pouco. É. muito pouco, muito pouco. Não, isso eu não tinha tempo, eu nunca tive muito tempo para. Fui, cantei várias vezes na Holanda, em França, em Espanha, em Inglaterra, mas não tive tempo de me dedicar, porque o Portugal e o Brasil foi muito intenso e eu venho de uma época que se gravava um disco por ano. Portanto, era assim, eu ainda estava a gravar um, já a lançar um, já estava a gravar outro, já estava. Porque era uma coisa assim, não se, eu não, eu um pouco viciante, a coisa de uma ideia, e as ideias fervilhavam e vinham, e as parcerias, e as pessoas, e agora vamos fazer isto, agora, e coisas, e agora vamos ao passado, e agora vamos ao futuro, e agora vamos ao presente e tal. Então houve um trabalho intenso, intenso, e sem parar um minuto, sem parar. Sem parar um minuto, o que é maravilhoso. É talvez só agora, né, na sua carreira toda, com a pandemia, que você tenha dado uma freada, né? Confere? Estranhíssimo, Estranhíssimo, né? Mas inclusive ela não freia, porque ela continua trabalhando bastante, está fazendo uma porção de coisas. É, a gente vai mostrar aqui alguns trechos de shows da Geninha, como intimamente te chamam por aí. Agora, Eugênio. mas deixa eu dizer, é muito interessante essa história da Geninha. Eu não sei de onde é que apareceu a Geninha. O que é certo é que as pessoas começaram a me tratar por Geninha. Ninguém me tratava por Geninha na vida. E na família tratam-me por Nê ou Geninha, que é com o G fechado. O Geninha, ninguém me tratava assim. Mas começou a pegar. Teve uma época, quando eu tinha uns 30 e tal anos, que eu me. 40, vá. Eu enfureci-me com o Geninha, porque o Geninha para mim era uma coisa que me. Então eu comecei a obrigar toda a gente a tratar-me por Eugénia. E as pessoas ficavam assim meio estarrecidas, porque era a Geninha, né? E agora eu desisti de lutar contra a Geninha.
Agora aceitei completamente a Geninha, adoro a Geninha, não me importo nada que me traga. Eu acho que a idade é que traz essas coisas, né? Estou a achar o máximo a Geninha. O máximo, o máximo. Agora eu não sei mais se eu chamo de, te chamo de Geninha, de Eugênia. Eu ia chamar das duas algumas. Eu queria saber o seguinte, quer dizer, você é uma das compositoras, cantoras, que mais parcerias tem com os principais compositores e cantores brasileiros. É uma coisa, assim, excepcional, né? Milton Nascimento, Tom Jobim, Chico Buarque, você passou, Cleiton Cleide, por todo mundo, Wagner Tiso, Adriana, Carlos Lira, Toninho Horta. Conta essa história para a gente, porque você estava me contando, a gente vai falar do teu pai, que foi um dos maiores poetas, né? E que eu descobri agora mais profundamente, né, poetas concretistas do mundo. E como é que foi essa coisa do Brasil, assim? O pessoal ia para Portugal, você se encontrava? Conta para gente. Nos anos 60, que foi quando começou essa explosão da poesia experimental e da poesia concreta, o meu pai já viajava bastante para o Brasil. Ele tinha muito contacto com os poetas concretos no mundo. Era um grupo pequeno, era um grupo hermético, mundial, né? Foi um movimento que começou a repercutir e a acontecer, né? Portanto, eu vivi isso enquanto criança. E o meu pai era muito amigo do Haroldo Campos, do Décio Pignatari, do Augusto Campos. O Haroldo veio várias vezes a Portugal, ficava lá em casa, e, portanto, havia toda uma convivência. O Décio era grande amigo, enfim. E o meu pai ia muitas vezes ao Brasil. E por essa altura eu tinha 10 anos de idade. E foi nessa altura que o meu pai, nessas idas ao Brasil, comprava os discos dos músicos que estavam. E que lhe diziam: olha, compra Chico Buarque, compra João Gilberto, compra Tom Jobim, compra Elis Regina, compra Milton Nascimento, compra Caetano Veloso. E tal, e não sei o quê. Então, ele trazia os discos para ele, não é? Porque tinha duas filhas pequenas em casa, mas não imaginava que uma delas ia ficar varada com aquilo. E foi isso. Quer dizer, no fundo, ele chegava com os discos que ele comprava das idas dele a São Paulo, principalmente, porque era onde o movimento concretista aconteceu no Brasil, no começo, né? E eu ouvia, eu chegava a casa, punha os discos e quem ficava doida era eu, que ele não ligava nada. Quer dizer, ligava, achava bom, achava maravilhoso, mas não era a vida dele era outra maluquice, era outra coisa visual, coisa concreta, aqueles movimentos, aquela coisa e tal. E eu ficava lá louca, ouvia Chico Buarque, eu não queria acreditar, ouvia o Leolá, ouvia o Pedro Pedreiro, ouvia a banda, ouvia aquelas coisas, o Caetano, o Araçá Azul, e depois mais tarde, enfim, havia Milton, Native Dance, aquelas coisas todas, Elis. Eu cheguei a ver Elis Regina aqui, quando tinha 10 anos, numa galeria, tipo, clandestino, encontro clandestino, que Elis foi e tal, até teve uma cena que ela caiu do banco, porque eu estava, tipo, fazendo o equilíbrio no banco, eu ficava sentada de um lado, ela do outro, e de repente alguém me chamou e eu levantei e ela voou. Na época do Paneguinho na estrada. E ela caiu, ela se voltou para mim, eu fiquei petrificada, tinha 10 anos, a Elis Regina caiu, eu fiquei. E a minha mãe olhou assim para mim. E ela voltou para mim e disse: você me paga, menina! E eu Você fui. conheceu a Elis muito Assim, isso, né? assim, e Isso. depois, porque quando você chega, grava o seu primeiro álbum, que é 82, a Elis morre, acho que em 80, Eu tinha. Foi antes. 81, né? Acho que foi antes. Você chegou a conhecer a Elis assim, Não, não, grande não. grande não. Quer dizer, eu grande não, ela já era. Já era grande. Eu era criança quando eu conheci. Essa cena passou-se, eu tinha 10 anos e ela estava de tubinho branco, com o cabelinho curtinho, Joãozinho, na Galeria Quadrante, aqui em Lisboa, no encontro de intelectuais clandestino. Agora, todos esses artistas, primeira pergunta é a seguinte: seu pai também gostava, quer dizer, ele ouvia, seu pai que é o Ernesto Manuel de Melo Castro, é isso? Exatamente, é Hermeto Melo.
De Mélio Castro. Ele também gostava do João, Gilberto, ele levava para ele ouvir, para vocês ouvir, mas assim, foi você quem se identificou mais com tudo aquilo. Não, para mim foi a minha formação, não é? Porque eu tinha um avô maestro em casa e uma avó pianista e que tinha toda uma formação musical e de ouvido e de estudo, como professora de piano, depois conservatório e tal, não sei o quê. E depois meu pai entrava com aquilo e depois entravam os Beatles, por outro lado, os Creedence Clearwater Revival e a Sandy Denny, e os Fairport Convention e os Magna Carta e os Deep Purple e os não sei o quê. Então, quer dizer, entrava era um mix total da minha, que era o próprio da minha geração, da minha época, né? E isso tudo misturado com o Brasil. E eu já sabia mais do Brasil do que... Eu cheguei à conclusão que eram aulas e aulas e aulas, porque eu sabia tudo de cor, absolutamente. Eu sou mulato, nato, de sentido latino. Você é muito amiga do Milton Nascimento, é uma das parcerias mais, assim, né, fantásticas que você tem. Você lembra do primeiro contato que você teve com o Milton? Qual foi a primeira canção? A primeira canção do Milton. Primeiro disco dele que caiu na tua mão. Não sei, não sei, mas foi assim, Veio de bloco, né? Native Dancer, talvez, e o Milagre dos Peixes, Milton, Clube da Esquina, claro. Claro. Era, não sei, os primeiros assim, não sei. Do Agora, Caetano, não sei. Do Caetano, você eu tem um. sei que o primeiro disco foi o Araçá Azul. Eu fiquei completamente alucinada. Você tem um carinho muito grande por uma canção do Milton que a gente vai mostrar aqui, que é. Deixa eu lembrar aqui o nome dela. Uou, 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 uou. A gente vai fazer uma sessão aqui da Eugênia, um gosto de sol, né? Talvez eu tenha na minha cabeça que você é apaixonada por essa canção, é isso? Tenho até Sim, né? um disco que se chama Um Gosto de Sol, Um né? gosto de sol. E a gente vai ver daqui a pouco aqui. Deixa eu falar aqui para o público aqui, você sabe, Eugênia, aqui, público é super politizado e está todo mundo à flor da pele, né? Com o Brasil nesse estado que está. E hoje teve uma manifestação fascista por aí, está todo mundo incomodado aqui. Calma, gente, venham para Eugênia Melo Castro, venham para a Live do Conde, aqui que a gente vai aqui equilibrar os sentidos e depois a gente vai para a política. Que eu acho que a gente precisa disso, né, Eugênia? Muita cultura, muita arte. Eu estou sim, me sentindo É a sufocado. salvação. É a salvação e é um descanso da alma também, é um descanso, é a nossa salvação e mas qualquer tipo de arte, eu acho que entrar no museu, ficar em silêncio, olhar a natureza, já é arte, né? Qualquer coisa que seja que nos conecte com o divino, com o transcendente, sossega a alma. E faz-nos ver mais claramente. Às vezes menos claramente, não é? Mas depois revela-se de outra forma. Mas é fundamental. É fundamental uma pessoa retirar-se às vezes e distanciar-se das coisas para poder respirar, porque é muito forte. Tem coisas muito fortes, não é? Você sofreu muito, sofre muito com o que está acontecendo com o Brasil, pelo amor que você tem também pelo Brasil? Muito. Sofro muito. Sofro muito porque vejo o desespero. Eu queria estar aí, por incrível que pareça, as pessoas todas dizem-me: estás doida, fica aí, aí é que está bom, aí é tal, mas eu queria estar aí porque eu tive uma. A minha história com o Brasil é uma história pessoal, que a música é incrível, mas a música é apenas um dos elementos. Porque é uma história de paixão. Eu devo ter nascido alguma coisa, não sei, tem a ver com o Brasil. Porque eu quando cheguei a primeira vez ao Brasil, em 1981, eu senti-me que cheguei a casa, que cheguei em casa. E isso foi absolutamente esclarecedor para mim. Eu cheguei ao meu lugar. Então, tudo o que está a passar no Brasil.
eu queria estar perto para poder estar com os meus amigos. Não é aquela coisa de sofrer junto, mas é entender junto. E depois eu também sei que a distância distorce as situações e a gente não consegue nunca perceber exatamente o que é que está a passar, por mais que agora hoje em dia exista, obviamente, internet e muitos veículos e muitas coisas para a gente saber. Mas sinto muita falta, muita falta. É a primeira vez na minha vida em 40 anos que eu estou mais de um ano sem ir ao Brasil. Eu vim no começo de 2000 eu já nem sei, nós estamos em 21. Eu vim em fevereiro do ano passado para ir em abril para gravar o disco novo. Que eu deveria ter gravado para o seu Sesc, o Paulista Ambulante. E fiquei aqui, fiquei preso, e pronto, e não consegui mais sair daqui. Então, isso é muito louco, essa uma pessoa ter que aceitar. Você acha que o Brasil habita o imaginário do português? Existe, que tem um amigo meu, historiador, que diz assim, a literatura brasileira, a cultura brasileira e a sociologia brasileira fica se perguntando, mas o que é um brasileiro? Ser brasileiro é... e tal, e vem essas frases. O português faz essa pergunta? O que é ser português? E há demais. Faz de outra maneira, né? Hã? Os portugueses fazem essa pergunta. O que é ser português? O que é ser português? Eu acho que existe já desde sempre uma consciência, porque nós somos um país muito antigo, nós somos um país com muita história, com muito passado, são muitos reis, muitas rainhas, muitas guerras, vai para cá a Espanha, depois vai para cá a Portugal, depois os descobrimentos, há uma carga assim grande, né? Há o fado, o peso e tal, não sei o quê. Mas também há o sentido do humor, é preciso ver que os portugueses têm um sentido de humor muito peculiar e muito, muito inteligente. Eu não creio que os portugueses estejam a perguntar o que é ser portugueses. Não há. É um país de base, é um país que está aqui há muito tempo. No Brasil eu sinto... A gente acaba por pensar mais. Isto é uma banalidade o que eu vou dizer, mas é verdade. Quando a gente sai e está muito tempo fora, acaba por ter umas sensações que nunca tinha tido antes, né? De saudade, de análise, de perceber quem eu sou, o que é que eu afinal quero, porque por exemplo, eu estive a fazer estes anos todos, estive em contacto com grandes artistas e com o Brasil e com montes de amigos que não têm nada a ver com arte e que, assim, que não são artistas conhecidos, não é? Mas que são artistas de outra maneira e tal, e eu sinto que nós temos uma conexão natural, eu sinto-me perfeitamente bem no Brasil, é como se eu estivesse, eu soubesse perfeitamente o que é que está a passar na cabeça dos brasileiros e sinto que sou entendida, e isso é muito, muito interessante. E eu nunca fiz nada a pensar em ponto cultural, em coisa luso-brasileira. Eu estou com horror a essa coisa luso-brasileira, esse chavão assim, a cantora luso-brasileira. Tenho vontade de cortar os pulsos, porque eu não tenho nada de luso-brasileira, nada. Eu sou portuguesa. Portuguesinha, total. E nunca me deixei contaminar por nada. Agora, a contaminação é arte, é pura arte, não é uma contaminação de pessoa que não sabe mais quem sou eu, para onde vou, o que é que eu quero. Não, eu acho que o luso-brasileiro é um produto híbrido. Eu não sou um produto híbrido, não sou. Então eu tenho horror a esses... essas coisas assim pré-contas. Agora, é incrível como você
passou incólume a esses rótulos. Eu acho que raramente passei alguém. Passei não, não. Mas eu acho que hoje não tem no mais começo, isso. Né? No começo eu saí uma. Havia revistas extraordinárias no Rio, mas, tal, que diziam a cantora portuguesa e tal, e depois de vez em quando lá vinha a fadista. E eu, ai, minha Nossa Senhora, Deus, segurem-me, segurem-me. Fadista demais, aí já. Eu nasci noutro caldeirão. Eu nasci no caldeirão do experimentalismo, da música dodecafónica. Eugênia, deixa eu te falar, posso te falar uma coisa? É assim, como na sua casa você teve muito contato com os discos e tal, do Chico, do João, na minha casa também teve isso. E nunca me apareceu Eugênia Mello e Castro como cantora luso brasileira. Nunca apareceu. Apareceu sempre o teu nome estampado, assim, Eugênia Mello e Castro. E é uma coisa que o brasileiro tem esse sentimento também. Pelo imaginário de Portugal, era uma coisa solene, assim, monumental, né? Eugênia Mello Castro canta Tom Jobim, tá com Tom Jobim. Era um acontecimento. Tinha que mudar de roupa para ouvir você. É, assim, aliás, eu quero dizer, pedir para o pessoal que está aqui comentando no chat, está todo mundo aqui comentando no bate-papo, elogiando, Eugênia recebendo com muito carinho. Nós estão nos vendo no mundo todo. Inclusive em Portugal, né? Que é da onde você está Vai falando. Então, eu queria mandar voando, aqui um beijo para os portugueses que nos assistem. né? É, É uma. um beijo pessoal. Aqui Um estamos. beijo, Um beijo. um beijo. Eugênia, vamos ouvir. Olha, o Tchakov já está aqui. Olha só, já está te chamando de Geninha aqui, ó. É, já Tchakov, vi. Ele queridíssimo. já é da nova leva, o Tchakov já é um autorizado a total, né? Total. Já é geninha na veia. Chegou com tudo, né? Ele é atrevido, né? Mário Gaspar, ótima entrevista. Você está linda, Eugênia. Beijos. Olha só, a gente vai ter um slideshow de fotos aqui também que vocês vão ficar impressionados. A Carla Gastal já está cantando que vou voltar na primavera e era tudo que eu Era queria. tudo bem. Ah. Maria Valente, saudades muitas. Vamos ouvir uma música da Eugênia? Pode, Eugênia? Pode. Deixa eu colocar aqui para vocês, então, um show ao vivo com Wagner Tiso. Deixa eu colocar no ponto aqui, porque é muito longo, para a gente ouvir uma canção que é a composição da Eugênia quando ela pega o copo. Olha que lindo isso aqui. A composição minha e do Wagner. E do Wagner. Música do Wagner, letra minha.
fico em silêncio e ao meu lado outra metade adormece. Dois corações me controlam, um por dentro, outro por fora. Partes de mim vão-se embora quando outras chegam agora. Um lado meu ri de tudo quando outro lado chora. Mais linda. Deixa eu aqui, vou deixar o vídeo para a gente falar agora. Espetacular, todo mundo emocionado aqui no chat, eu também estou. Quando eu fiz essa seleção hoje aqui para a gente colocar, também fiquei muito, enfim, muito impressionado. Que duo com o Tiso. Fala um pouco dessa canção para a gente. Eugênia, que é a sua composição. Esta canção foi feita para um disco que se chama Lisboa Dentro de Mim, chama-se O Cerco. Nós quisemos fazer, foi quando Lisboa foi capital da cultura em 94, capital europeia da cultura, e eu fiz um disco que se chama Lisboa Dentro de Mim. E Wagner, o Nico Assunção, o Márcio Montarroios, enfim, uma turma maravilhosa, o Mário Laginha, o António Vargas. Ela tocou com os melhores músicos brasileiros, o pessoal fica bem filmado com ela. Sim, e portugueses, né? Portugueses. O Vargas, o Carlos Zinger, o Pedro Caldeira Cabral na guitarra portuguesa. Foi um disco lindíssimo, que se chama Lisboa Dentro de Mim. E nós fizemos o cerco, porque houve o famoso cerco de Lisboa, né? Eu quis ir a várias coisas de Lisboa. E nós compusemos em cima de temas, então o cerco, existe o cerco físico e o cerco psicológico, não é? O cerco, os cercos que nós próprios nos fazemos, não é? E os nossos pequenos boicotes e as nossas pequenas... E então eu fiz esses paralelos com Lisboa, é um disco muito, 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 muito bonito, é um dos meus discos mais bonitos. E eu posso dizer isso porque eu já não me lembro dele, quando eu ouço, lembro, ouço como se fosse um disco de outra pessoa. Como se tivesse... Pessoas de outra pessoa. E, portanto, é isso. Mas a minha relação com o Wagner é uma relação muito forte. É uma relação muito, muito especial. E que pontuou a minha vida de uma forma... E a minha estadia no Brasil, porque imagina que eu tinha ido para o Brasil, imagina que eu tinha ido para o Brasil procurar uma pessoa que era uma antipática, que não tinha essa abertura de espírito que o Wagner tinha, que não tinha o mundo que ele tinha. Ele já tinha andado pela Europa, ele já tinha estado em Portugal a trabalhar num circo para pagar a passagem para voltar para Portugal. Isto na época da Matança do Porco, na época do Sonho Imaginário, aquelas loucuras de juventude. Portanto, era uma pessoa do mundo e eu fui, foi assim uma coisa, eu quero o som do Milton Nascimento. Eu quero esses arranjos. Quem é que está por trás do Wagner, do Milton Nascimento? É, além dos outros músicos absolutamente maravilhosos, o Wagner a fazer os arranjos. Eu disse, essa pessoa é quem eu quero para os meus... Eu quero trabalhar com essa pessoa, porque essa pessoa identifiquei-me imediatamente pelo som. E fui atrás dele. Agora, tive sorte de ter dado com uma pessoa extraordinária. Agora, vocês criaram um outro padrão também, né? Que é o padrão, esse duo de vocês aqui. É uma coisa espetacular, muito personalizado, vamos dizer assim. E esse circuito no Sesc que vocês fizeram, que você fez muitas vezes no Brasil também, é espetacular, né, Eugênia? Sim. Sensacional. É o que eu devo ao Sesc a minha sobrevivência, digamos, no Brasil. Nestes últimos anos, porque desde que houve toda essa loucura de mudança da música, do mercado, da música, das editoras, das gravadoras e de tudo, o Sesc foi para mim
mãe, pai, né? Para mim, acho que acredito para milhões de artistas que de repente ficaram e ali no, e no seu Sesc de repente formou-se uma cumplicidade e um entendimento, não só comigo, por exemplo, em relação a artistas portugueses. O Sesc já gravou com vários artistas portugueses, portanto, é uma pessoa que é uma entidade que tem uma identidade que abrange muito bem os artistas e entende os projetos, entende as coisas, está muito É, aberto. quando um artista se apresenta no Sesc, não é só um show, né? Tem Não. o carimbo do Sesc ali também, que é Bem. muito forte. Não, e tem uma qualidade, digamos, eu não estou a dizer que é uma qualidade do artista, ah, eu tenho imensa qualidade com o Sesc, não é isso. Há uma qualidade da produção, há uma qualidade da imagem, há uma qualidade da divulgação, há um cuidado enorme, é um padrão de qualidade. E isso e uma liberdade, que isso é que é o mais importante. Eu chego lá com os projetos mais malucos e pá! E quando eu vejo que tem um que não é bem isso, não sei o quê, eu já mudo em 2 minutos porque eu já percebo qual é que é a ideia, não sei o quê, e tá. E é sensacional porque há uma conversa, eles passam a mensagem sem dizer. Tem É uma muito. curadoria muito profissional, Uma muito forte. curadoria muito profissional, muito forte, muito atenta, fazem vídeos maravilhosos, fazem coisas, o selo está cada vez mais forte. E isso é muito bom. E agora com o Wagner, voltando ao Wagner, o Wagner, nós temos uma vida em conjunto, digamos, paralela na música, né? E uma grande cumplicidade. Wagner vinha para Portugal, a Gisele preparava, nós tínhamos turnê, tínhamos gravação, tínhamos mil coisas aqui em Portugal, imensos programas de televisão para fazer, toda não sei o quê. Ele vinha com a mala preparada, com a roupa para segunda-feira, roupa para terça, roupa para quarta, roupa para quinta, roupa para sexta. E era muito divertido, era tudo muito bom. Wagner muito sempre uma pessoa muito criativa, mas mineiro, sempre na dele, mas divertidíssimo e criativo e foi sempre uma relação muito, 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 muito saudável, muito boa, fizemos imensas viagens. Você lembra quantos discos e quantos shows você fez com Wagner? Assim, não dá para lembrar isso, é muita coisa. Discos pelo menos 10, né? Discos pelo menos uns 10. É o maior parceiro, então, seu. Sem dúvida, o Sem maior dúvida. mentor, porque o Wagner diz as coisas sem dizer, né? O Wagner, aliás, no Suite Psychedelics, lá está o Wagner, né? Né? É Wagner, né? Vamos lá chegar, o Wagner, lá está o Wagner como as cordas, o nosso George Martin, como diz o Robertinho Brandt, que entrou, obviamente, por toda essa onda de psicodelia que o Wagner viveu, da época dele, de tudo e tal, e da música, e foi uma entrada genial para esse disco do Sweet Psychedelics, em que eu assumo uma outra personalidade. Fantástico. A gente vai mostrar um trecho também do Suite, uma faixa do Suite aqui, com os arranjos do Wagner Tiso e também do Robertinho Brown. O Wagner Tiso fez os arranjos de cordas, né? Arranjos e direção musical do Robertinho, o disco inteiro, Robertinho. arranjos de cordas. Ficou 15 dias lá em Minas, eu nem estava lá, eu só fiz a connection e isso Gente, aí. deixa eu avisar vocês que aqui, se vocês quiserem conhecer mais a obra. E eu sei que todo mundo vai querer, da Eugênia Melio Castro. Tem dois links aqui na descrição dessa live. Um vai te encaminhar para o canal do YouTube da Eugênia, porque todos esses vídeos estão lá. E outro vai encaminhar, acho que, para o perfil do Facebook das redes sociais da Eugênia Melio Castro. Tem muita coisa para a gente mostrar. Tem o meu site é mais completo até que o Facebook. O Facebook roubaram o meu, agora, há um tempo, que eu não sei o que é que aconteceu, um dia desapareceu e eu fiquei meio assim, mas Deixa eu achar o nunca teu mais. site, porque daí eu vou divulgar aqui Aí também. é www.eugeniamelicastro.com ou ponto arte, se Tudo estão. junto, Eugênia Melo.
Castro. L, só com L, né? Ponto com. Deixa eu ver se ele vai achar aqui. Era com dois L's o meu Mel, mas o meu pai tirou um porque achava que era snob. Achava que era snob, claro. Achei. Tá aqui. Deixa eu compartilhar. É ponto art mesmo. Ponto art, pra né? Para vocês também. Mas se quiser, né? Como ela vai dar? Vamos lá, rapidinho. A gente faz tudo ao vivo, tudo sozinho. Aqui, pra... Tudo sozinho, né? Castro, estilo eu. Eu fiz essa maluquice toda, né? Estilo eu, né? Estilo nós, né? Que, assim, ai, a Geninha é muito bem assessorada, ela tem uma máquina atrás dela, eu olho para trás de mim e não vejo nada. Não vejo nada. A máquina que está aqui atrás de mim, sou eu mesma, né? Às vezes eu preparo aqui também umas lives e tal, as pessoas acham que eu tenho uma equipe aqui trabalhando comigo, falando, ah, me manda um monte de coisa, calma, eu não consigo fazer tudo sozinho. Eugênia, tão bom conversar com você, viu? Eu tô aqui, assim, te contar, que coisa linda. Fala do Tom Jobim, que tem um disco emblemático, você participou da última gravação em vida do Tom, né? 95, 93, né? Desculpa. 94, que o Tom morreu. Aliás, eu tinha dito que a Elis tinha morrido em 80, 81, ela morreu em 82, janeiro, 19 de janeiro de 82, Elis Regina. É, fala um pouquinho, porque assim, você tem a Geninha, a gente tem histórias saborosíssimas. Eu já falei para ela, precisa escrever um livro para contar todos esses bastidores aí. Fala do Tom para gente. Eu vou escrever um livro, nunca mais faço mais nada, só vou escrever um livro. Do Tom foi assim, eu conheci o Tom logo que eu cheguei ao Rio, porque... Eu fiquei amiga do Paulinho Jobim, do filho, do Ronaldo Bastos, essa turma toda do Rio. E o Tom tinha um filho, o João Francisco, na mesma escola que eu tinha a minha filha, no Espaço de Educação. E nós éramos colegas de porta de escola, no meio da tarde, para buscar as crianças, né? E depois à noite íamos para a casa do Tom, já no Jardim Botânico, né? Casa dele, o Danilo Caymmi, todo mundo, imensos amigos, era uma turma louca. E o Tom ficava, quando eu ia nessas noites, que eram sempre até 3 da manhã, 4 da manhã, 5 da manhã a tocar, isto nos anos 80, ele ensinava-me canções. E eu lembro-me que uma vez, assim, o que eu me lembro melhor foi o Sol e Mar, é Sol e Mar que se chama, do Johnny Alve. Foi até às 5 da manhã, porque ele queria que eu cantasse essa música, de qualquer maneira. Por acaso eu nunca gravei. Ele no piano, e ele queria que eu cantasse em português de Portugal, claro. O mais possível, porque ele achava que a dimensão que a língua projetava, que a minha maneira de falar e de cantar, a maneira como se projetam as palavras quando se fala em português de Portugal é completamente diferente do português do Brasil, porque há uma musicalidade completamente diferente. Ele interessava-lhe imenso isso, esse assunto das vogais abertas, das vogais fechadas, e contava imensas histórias e tal. Então era mágico. E nós ficávamos ali nos copos, a beber e a rir e a falar e a cantar. E ele muito rigoroso. Mas ele ficava horroroso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não. O que resultava dessas sessões? Eugênia, realmente você entrava na vibe do Tom? Não, ele queria que você cantasse de um jeito. Como é que era isso? Não, eu entrava na vibe completamente. Eu queria entender o que é que ele queria dizer. Aprendi imenso, porque tudo, qualquer coisa em que uma pessoa, em que eu esteja envolvida, eu estou atenta a tentar entender sempre. Às vezes as pessoas dizem, ah, mas ela está tão caladinha, eu estou caladinha nada, cá por dentro está... tentar entender e foi ele, inclusivamente, que me deu, me dizia assim, ah, você tem que cantar Vinícius, e cantávamos umas coisas, sei que vou te amar e tal, e daí eu comecei a pensar a gravar o disco do Eugênio Canta Vinícius. Aí eu um dia, nós estávamos
no estúdio, na Som Livre, e o piano do Tom estava lá. Ele tinha acabado de gravar o último disco dele, e o piano dele, que estava dentro do estúdio da Som Livre, em Botafogo, no Rio, nós nem pedimos autorização para gravar o piano do Tom. Vamos gravar o disco de Vinícius no piano do Tom. Pronto, isso era clássico, né? E lá fomos, fizemos o disco lindo, Paulo Moura, Orquestra Brasileira de Cordas, uma coisa, o arranjo do Wagner Thies, produção, uma coisa maravilhosa. E um dia, Gismonti e tal. Aí um dia... Até o Gismonti, tá? Nesse dia. Gismonti. Aí, duas músicas, o Gismonti fez os arranjos. Mas depois, isso também tem uma história cómica do Gismonti. Mas aí um dia estou eu quieta e liga-me o Chico, o Chico Buarque, se eu lhe emprestava um horário de tarde para ele ir com o Tom gravar o Choro Bandido para o songbook do Almir Shediac. E eu disse, pá, não sei, não vou pensar se eu empresto o horário. E disse, não, claro, mas a condição de eu assistir à gravação e tal, aí foi. E quando o Tom chegou, o Tom era sempre o primeiro a chegar ao estúdio, quando o Tom chegou ao estúdio, estava uma coisa a tocar, que era a Canção do Amor Demais, ou já não sei, ou a Derradeira Primavera, uma canção dele, do Tom, com o Vinícius. E ele olhou e disse assim, o que é que você está a gravar? Eugeninha, o que é que você está a gravar? Ele tratava por Eugeninha. Eugeninha, o que é que você está a gravar? Eu disse, estou a gravar um disco que canta Vinícius. É só coisas de Vinícius. E esta música, por acaso, é tua. Disse, bem que me parecia que essa música é minha. E porquê que eu não estou nesse disco? Eu disse, bom, não dá porque eu não tive coragem, né? Ainda. Eu disse assim, bom, Paulinho, qual é a música que ainda não estava gravada? Eu disse, canta mais. Ele disse, Paulinho, vamos tirar o Tom, não sei, amanhã, às 11 da manhã, estamos aqui para gravar o Canta Mais. Os brasileiros brigam pelo Eugênio. Eu não dormi, atenção, eu não dormi porque eu não podia abrir a boca, não podia contar a ninguém, porque havia aquela coisa do se conta não acontece, parará, aquelas coisas que a gente aprende com a turma de Minas, né? Não pode contar, não pode falar, não pode dizer, não pode festejar, não pode dar um pulo, não pode gritar, e eu fiquei calada. Fui para casa, não dormi a noite inteira com o olho aberto, dia seguinte às 11 da manhã lá estava, e pronto, e assim foi, e foi a gravação de Canta Mais. Agora, olha só, que delícia. Agora essa live vai adiante, viu, gente? Não se, vai virar uma série isso aqui. Deixa eu falar o seguinte. Eu não vou colocar a faixa do Tom, porque eu morro de medo deles bloquearem a live no YouTube. E como é som livre, embora eu tenha aparecido no Jornal Nacional ontem, sabe, Eugênia Melo, não sei se você sabe, eu apareci no Nacional. Eu não vou fazer, porque senão o YouTube pode derrubar a live. Mas tá. Assim, por isso que eu coloquei. Mas vão, eles vão lá porque tem no Spotify, tem em todo lado, né? Tem, agora tem em todo lugar, né? E nós temos muitas coisas aqui para mostrar. Ainda tem uma logo na sequência aqui, mas antes eu quero que você conte essa história do Egberto Gismonti aí que você falou. Gismonti foi muito interessante, né? Porque se eu soubesse antes, eu tinha. A gente vai indo e aprendendo. Eu estava a gravar o disco de Canta Vinícius e disse assim: vou dar duas músicas, Modinha e não me lembro a outra, já qual é? Ao Gismonti. Também éramos colegas, depois saiu do Espaço de Educação e foi para o Colégio Parque, aí desde que começou, e o Gismonti vinha muito a Portugal, e o Zeca Assunção, sempre presente e tal, não sei o quê, e eu falei, Gismonti, vamos fazer dois arranjos, dá um disco completamente acústico, e tá, ele me manda para grava em casa. O tom é esse, ok, tal, quais as músicas, esta e esta, ok, não sei o quê, queria que você fizesse os arranjos, mas eu quero que você toque piano ou violão, mas acústico e tal, uma coisa assim. Quando chegamos um dia ao estúdio, disse, chegaram as músicas do Gismonti, vamos ouvir. Era tudo sintetizador. E nós olhamos para gente do céu. Agora, cadê o Gismonti? Eu não sabia nem onde entrar. O Wagner sorria. O
Wagner disse, só ria. Só ria, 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 diz assim, é, você vai se meter com quem não vivia, agora vai ver, agora quero ver você sair dessa. Eu disse, bom, sair eu não vou sair, eu vou entrar. Agora, onde é que eu entro? Não tinha entrada, era uma coisa espacial. E eu estava, quero jurar. Eu não sabia nem onde eu entrava. Disse, eu não sei nem entrar, o Wagner sacou logo onde é que eu ia entrar, mas que dava, fez-me sofrer, fez-me sofrer. Ligamos para o Gizmodo. Eu ligo. Oi, Egberto, tudo bom? Oi, tudo bem? Então, é assim, ah, linda, gostou? Bem, adorei. Daí eu adorei, achei lindo, maravilhoso. Eu só não sei onde eu entro, né? Eu disse assim, você já voou da Asa Delta? Eu disse, não. Que eu vou é das. Ah, mas faz de conta, tá? Você vai lá em cima, você se prepara, você se joga. Vai dar certo. Ah, que ótimo, muito obrigada. Eu vou fazer isso, aí chegar no estúdio. Puta, como é que eu vou resolver esta história? Aí o Wagner foi pacientemente comigo, lá a regia, estudou o arranjo do Gismondo, que são brilhantes, são lindos, lindos, absolutamente maravilhosos. Não tem nada a ver com o disco, a gente teve, inclusivamente o Wagner fez algumas alterações e outros arranjos, não com sintetizadores, mas para haver uma harmonia e não haver nenhum choque e tal. E, mas foi, se joga, você já. Quando ele perguntou, você já voa da Asa Delta? Eu disse, nossa, só vai piorar para mim, isto aqui não vai dar certo. Mas deu. Que fantástico! E no fim, quer dizer, ficou essa parte do sintetizador entrou? Tudo, não, Entrou tudo. a gente não mexeu em nada. Ele mandou a música pronta, era só faltava pôr Pronto. a voz e mixar. É assim, Gente, eu ele vou fez acabando. tudo em casa, porque ele tinha um estúdio em casa. Ele fez todos os arranjos em casa e mandou, e agora vira-te. Agora, se eu tivesse pedido, agora nota de rodapé, se eu tivesse pedido, aí é que está a parte cómica, se eu tivesse dito, Gismonte, olha, estou fazendo um disco só com teclados e coisas sintetizadores e coisas eletrônicas. Você manda um arranjo, você faz um arranjo para mim dessas. Ele tinha mandado um quarteto de cordas com flautas, pirulitos, cello, tudo completamente acústico. Isso eu só vinha perceber depois, ia saber depois, assim, ah, espera aí, então tem que se dar o briefing ao contrário, porque vai vir assim, sabe? Ah, se eu quiser. O Gismonti é bom de contar causo também. Ah, Aliás, é ótimo, né? e se o Gismonti estiver vendo a live, se ele puder ver depois eu vou tentar encaminhar para ele vir aqui e contar essa história, a versão dele. Vamos ver o que ele É, vai alguém falar. já diz, né? Essa variação. Ô, Eugênia, olha só, a Fátima Linhares está falando, canta um pouquinho, a capela. Você tá no clima? Um take desse disco com o Tom, talvez aquele que ficou mais emblemático, Quero chorar porque te amei demais. Quero morrer porque me deste a vida. Ah, meu amor, será que tudo. Não sei a letra. Na, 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 na. Será que na, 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 só quer sentir saudade e já nem sei o que vai ser de mim. Tudo me diz que amar será meu fim. Oh, na, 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 na,
Olha quem está aqui, ó, só sem querer te interromper, ó, Túlio Mourão. Oh, Túlio, querido. Eu amo Túlio. O Túlio é outro, é outro arranjador, outro músico, outro pianista, outro. Querido, de coração, de coração, de coração. Sensacional. Então eu preparo-me, eu preparo-me. Eu modifiquei muito a minha maneira de cantar ao longo Mas no estúdio mesmo, assim, me parece que foi rápido, né? Não, foi um mês de gravação. Foi um mês, Teve é? inícios, foi um mês, porque foi um disco muito complexo. Foi um Tá. disco, ou mais que um mês até. Primeiro porque nós estávamos a gravar para a Som Livre e o disco era da Som Livre. Aliás, esse disco tem uma história extraordinária. Esse disco foi o disco que eu acertei com o João Araújo. O João Araújo ia abrir a Som Livre em Portugal. Queria Pais do entrar em Cazuza. Cazuza, que era o diretor e dono da Som Livre. E chamou-me, já tinha gravado o Emissário de um Rei Desconhecido, por onde isto tinha saído a música em pessoa, com o Tonino Horta, a música do Doutor Nascimento, não sei o que é. E ele chamou-me e disse: não, eu quero entrar em Portugal com a Eugénia, um disco pomposo, um disco. Eu disse: você tem alguma ideia? Eu disse. Canta Vinícius de Moraes. Ah, que ideia linda, maravilhosa. E o repertório que vai ser? Ah, a gente escolhe aquelas coisas maravilhosas do Vinícius. Nossa, vai ser maravilhoso. E eu fico a achar que eu ia gravar o Samba da Bênção, sei lá, as coisas mais conhecidas do Vinícius. E eu mergulhei na obra mais, que puxava mais para o erudito e para lá. Eu gravei o Cláudio Santoro. Com Vinícius, eu fui buscar vários parceiros, Valsa de Eurídice, músicas muito difíceis e muito diferentes das músicas. Mas o João Araújo não sabia de nada, portanto, deu-nos estúdio, era estúdio assim, pá, era sem limite. Nós estávamos a gravar o disco para entrar com a Som Livre em Portugal, com a gravadora. Quando ele ouviu o disco, o João Araújo queria morrer, ele não queria acreditar. Ele disse: mas onde é que está o sambinha do não sei o quê? Assim, não tem sambinha. Até onde é? Não tem. E ele aquele. Não tem. Ele ficou louco, porque ele. Eu ainda pus uma coisa: havia um secretismo, que a certa altura eu comecei a ouvir uns zunzuns, né, no meio da gravação do disco. Ih, os senhores vão quando ouvir, meu Deus e tal. Eu, ai meu Deus, é melhor que ninguém saiba o que é que eu estou a gravar, senão isto ainda dá, ainda dá para o torto. É melhor eu ficar quieta. Então criou-se uma auréola que eu estava a gravar, diz que ninguém podia saber o que era e tal. E de facto ninguém podia saber o que era, porque eu podia chegar a meio interromper, ali pelo menos já estava mixado, masterizado, capa pronta, enfim. Quando ele foi ouvir, ele ficou louco, louco, ele não queria acreditar. Mas a história desse álbum é fantástica, né? Quer dizer, Claro que é vantagem, mas não era o que ele queria. não era o que ele queria. Era o que ele queria. Gente, Eugênia Melio Castro, olha só, a gente vai fazer aqui no. Olha, Eugênia, eu vou contar um segredo, você não conta para ninguém, mas essa live vai virar uma série, viu? Para TVT. Então, eu vou fazer aqui já o break. A ruptura para a gente começar na segunda parte, porque eles vão passar em 3 dias, porque não dá para passar uma live com o tamanho que a gente vai fazer. Então, vou soltar uma vinhetinha aqui, ó, uma vinhetinha para a gente fazer o break aqui. Vamos lá. Live do Continuo. Pronto, voltou. A Eugênia aproveitou até para tomar. Deixa eu aproveitar e tomar um gole aqui do meu vinho também. E água, né? É vinho ou é água? Aí é água, né? Água, água, água. Na live Aí dos Psychedelics eu fui de vinho, né? Eu estava de vinho, eu estava todo mundo de vinho, eu disse: ah, não vou de água, né? Vou de vinho, né? é água. Eugênia, eu tô com um vídeo aqui com você e Milton Nascimento, ao vivo, aí em Portugal. No Mosteiro do Agora, antes de eu colocar, fala um pouquinho dessa. Deixa eu colocar aqui a imagem, deixa eu colocar aqui a descrição, né? Vai ser um gosto de sol. Show de Milton Nascimento no Mosteiro dos Jerônimos, em Lisboa, Portugal, em 94.
Já foi dentro daquela coisa do Lisboa, capital da cultura, não sei o quê, teve esse grande show no Mosteiro dos Jerónimos. Eu vi, nessa época teve dois shows, aliás, o primeiro foi o do Tom, que cantou nos claustros dos Jerónimos, que foi espetacular, que eu já não sei em que ano é que foi, se foi 91, se foi 92, não sei, mas foi por aí. Em que o Tom foi recebeu o doutor honoris causa aqui aquelas coisas, com aqueles, enfim, aquela coisa toda, o Tom estava radiante, foi lindo, maravilhoso. E depois teve o Milton Nascimento nos claustros, e o Milton e o Bituca convidou-me para cantar O Gosto do Sol. Deixa eu colocar aqui para a gente curtir. Túlio Mourão, ó, lá está, Túlio Mourão. Túlio Mourão está lá. Túlio Mourão sabe bem o que foi isso. Eugênia Melo e Castro. Olha a elegância da Eugênia, que bom. Todos novinhos. Passagem numa cidade estrangeira lembrou os sonhos que eu tinha e esqueci sobre a mesa como uma pera. Se esquece dormindo numa fruteira, como adormece o rio, sonhando na carne da pera, o sol. Na sombra se esquece, dormindo numa cadeira. Alguém sorriu de passagem numa cidade. Estrangeira. Sonhando numa
Sem condições aqui. Ai, Eu meu vou parar aqui. Deus. Eugênia, enfim, fala do Milton um pouquinho para gente desse dia. Que coisa especialíssima, né? Quem passa pelas mãos de Bituca, pela vida, pela arte, pela convivência, o Milton é completamente especial e especial é uma palavra hoje em dia que já é banal. É fora, é extraterrestre, é outra galáxia, né? A gente sabe, Eugênia, que a gente está tão machucado aqui no Brasil, com tudo que aconteceu, né, nesses últimos anos, e assim, de minha parte, que tem uma ligação com a música também que é muito forte, escutar isso é lembrar quem nós somos, né? Eu Quem acho isso, eu acho isso. Eu acho que em momentos de grande tensão e tristeza, uma pessoa tem que ter um cofrinho onde estão guardadas coisas que nos salvam. Itens que nos salvam. Um som, um filme, um poema, um livro, um amigo, qualquer coisa que nos resgate e que nos lembre de quem nós somos, porque às vezes ficamos tão perdidos no desespero e no desencontro, né? E fica tudo tão difícil de entender e de acreditar e de perceber que são as nossas connections com o divino, com o belo, com aquilo que nós acreditamos. E acho que isto é uma pérola, esta coisa. Eu não via isto há imenso tempo, também mesmo fumei, porque foi lindíssimo. E lá estava o Túlio Mourão, nosso querido Túlio, que nessa muito altura. forte, ele se emocionou aqui, olha só, ele está aqui dizendo, ó, redesenhar nossa identidade, grande Túlio Mourão. Completamente, completamente. Eu quero falar um pouco mais do Milton com você, Geninha, porque tem as imagens de vocês juntos são tão lindas. Eu vou até colocar aqui, vou compartilhar algumas imagens aqui do teu perfil. Vamos para o álbum de fotos. Ah, meu Deus. Álbum de fotos da Janinha, espera só um pouquinho, deixa eu Cara. tirar aqui. É tão legal, eu pedi para ela, falei, vamos mostrar isso aqui? Deixa eu ver se eu vou compartilhar certinho. Não, compartilhei errado. Espera aí, calma. Vamos tirar. O que eu tenho que fazer aqui? Essa aqui. De novo, errado. Essas partidas também é um mistério. Na terceira vai ser a certa. Aqui, atenção. Tchuk. Milton Nascimento Lá em e casa. Eugênio. Fala dessa foto aqui, você lembra? Lembro, não, eu lembro de tudo. Isso eu lembro de tudo. Isso foi na minha casa, na Rua da Escola Politécnica, na tal. Minha casa era o caldeirão, Caldeirão. onde tudo acontecia. Festas, jantares, reunião, milhões de os artistas daqui de Portugal já sabiam que havia jantar, que o Milton ia lá a casa com os músicos todos, era uma até às 3 da manhã, 4 da manhã, 5 da manhã, 6 da manhã, os vizinhos ninguém reclamava, era uma beleza, era música. Peraí, que você já vai falar da sua casa? Deixa eu só mostrar mais umas com o Milton. Essa Essa aqui já é mais recente. foi gravação. De Vaga no Azul, música do Milton e poema do Fernando Pessoa, no disco Um Gosto de Sol, produzido com arranjos e produzido pelo Robertinho Brant, que foi nesse disco que depois começou, logo a seguir, o Sweet Psychedelics. Esse foi o momento da gravação. O Bituca estava no Rio e eu fui ao Rio para gravarmos a voz. Essa música, o Vaga no Azul, que nós estávamos a gravar nesse dia, eu gravei-a duas vezes. A primeira vez que eu gravei foi no meu terceiro disco, no Eugênio Amélio Castro 3. E quando eu fui toda contente, o Milton mandou a cassete, naquela época era cassete, com ele a cantar e tal, e eu gravei, não é? O Wagner fez o arranjo, o Wagner nesse dia não foi assistir a pôr voz, e eu gravei, está gravado e tal, acabou, está gravado. E
eu fui toda contente mostrar ao Milton, né? Bituca, Bituca, o que é que achaste da minha gravação? Bituca com aquela cara assim, bem séria, disse assim, é lindo, mas não foi essa música que eu fiz. Já estava o disco prensado quase, né? Isso eu não estou a acreditar, mas como assim? Não, essas notas, eu não sei onde é que você ouviu essas notas, mas só que o Milton canta em acorde, né? Ele canta uma nota, mas a gente recebe, essa história do som é uma coisa muito louca, e o Milton tem essa coisa, ele canta uma nota, mas canta duas, canta três. Na cabeça dele havia uma nota predominante que não foi a que eu ouvi. E pronto, e portanto, eu gravei outra melodia, ele disse, a música é linda, mas não foi essa a música que eu fiz. Aí eu fiquei sempre com aquilo aqui entalado. Quando chegou a vez agora de gravar esse disco Gosto de Sol, que é uma homenagem a Minas Gerais e a todas as minhas parcerias, enfim, tudo, eu fui chamar o Milton e disse, Milton, agora vamos gravar finalmente Vaga no Azul, mas contigo do meu lado, para eu finalmente cantar a música. Olha só, quanta história. Aqui uma bem antiga. Essa foi antes ainda do... Isto é na Porta dos Jerónimos, isto parecia uma foto pré-monitória. Isto foi na porta do Mosteiro dos Jerónimos, numa visita. Aliás, o Milton sempre dizia, quem mandou construir não sei o quê? Eu disse, ah, sei lá quem é que mandou construir. Ele disse assim, você é ótima no volante, mas péssima na história. Porque eu não sabia nada. Porque eu queria saber os monumentos, quem fez, sei lá quem é que fez aquele senhor a cavalo ali naquela praça, não sei, não sei. E eu não sabia, né? Porque agora já sei, né? Mas eu era muito garota, não estava, queria lá saber. E eles só queriam saber de história, de Lisboa, de Portugal e tal. E esse foi um dos passeios turísticos, tirámos fotografia na porta do Mosteiro dos Jerónimos, onde iríamos cantar. Não gosto de sol, depois. Foi justamente naquele momento? Essa foto é de 94, então? Não, essa foto foi de 80 e tal. Essa, isso nós, era uma foto pré-monitória, porque depois iríamos cantar ali dentro, né? Anos mais tarde. Exatamente. Eu fiz até uma inversão aqui, porque eu devia ter colocado a do Milton. Tem aqui uma canção em vídeo aqui para a gente mostrar, que é de um trecho de um show. Vamos colocar aqui e depois a gente volta. Espera só um pouquinho. Quero jurar. Essa aqui, deixa eu colocar no ponto. 2 minutos aqui, quando você começa o Derradeira Primavera. Passar só um trechinho, porque aqui tem... Aqui, já acabou, na verdade, né? Esse show do Sesc, que é... deixa eu colocar aqui, você lembra o ano desse show, Eugênia? Sei, foi 95. 95. E com... Quem estava no piano? Nelson Aires? Nelson Aires, Paulo Bellinati,
E nessa gravação era o Itamar Colasso, mas quem fazia o trio connosco era o Zeca Assunção. Só que o Zeca ficou com sarampo. E sarampo, por incrível que pareça. E então foi substituído pelo Itamar Colasso, que é um maravilhoso músico também, contrabaixista. Essas séries, mais uma vez, hoje eu pesquisando, né, pelo YouTube, né, essas sessões do SESC, são todas espetaculares. E eu acabei achando uma também da Jazz Sinfônica, que daqui a pouco a gente vai colocar aqui, que é. O pessoal já até pediu aqui no bate-papo. Eugênia, você estudou cinema, né? Cinema e fotografia. Você já estava tomada pela música brasileira quando você foi estudar cinema. Como é que foi essa química naquele momento? Eu queria realizar. Eu desde criança, não sei onde é que eu fui buscar isso, mas eu queria ser realizadora de cinema. E fazia scripts, e fazia enredos, e fazia coisas, e passava a ver a vida através de uma câmara, e era fotógrafa. Estudei fotografia, aliás, tem uma história boa. O meu grande trabalho profissional foi fabuloso, como fotógrafa, com 15 anos, né? Mas isso depois eu já conto. E aí eu fui parar a Londres, e aí eu frequentei um ano do London Film School. Mas aí eu percebi que não tinha a menor condição. Porque era preciso uma dedicação era uma coisa muito complicada para mim. De repente, aquilo que para mim era absolutamente, na minha imaginação, era absolutamente viável ser diretora de cinema, aí eu percebi que envolvia milhões de pessoas, envolvia milhões de recursos, era uma loucura para se fazer um filme, era tudo meio muito louco, e eu... De repente a música também tomou conta da minha vida, de uma forma avassaladora, assim, pá! E eu fui pelo caminho da música imediatamente, porque se tornou muito mais diferente, e nunca mais na vida me passou pela cabeça cinema. Agora, a história da fotografia eu vou contar. Estou eu, depois de 25 de Abril, tinha 15 anos, meu pai tinha-me oferecido uma Nikkor Matte. Eu estava na Arco, na escola de fotografia, não sei o que tal. Estou eu a dormir, posta, tinha 15 ou 16 anos, nem sei. Posta em sossego, 5 da manhã, toco ao telefone fixo, não havia celulares nessa época, telemóveis, não havia nada. E aí o meu pai diz-me: Geninha! Com aquela voz assim dele: Geninha! Apanha um táxi e vem ter comigo ao aeroporto. Imediatamente. Mas pai, são 5 da manhã. Tem de ser agora. Já conversamos sobre esse assunto. Eu apago o táxi, vou estar à tua porta. O aeroporto de Lisboa, em 75, era um apiadeiro, era uma coisa assim, tipo, pequeno. Parecia um aeroporto pequeno. Não tinha a dimensão que tinha. E eu lá fui, né? O táxi vestido. Traz a máquina. Ok? Tem rolo. Vesti-me, não sei o quê. A minha mãe, onde é que tu vais? Porque os meus pais já estavam separados nessa altura. Onde é que tu vais? Bem, o pai ligou, eu tenho que ir a correr. Vai lá. E fui. Táxi, fui. Chego ao aeroporto. Estava ele e a Maria Velho da Costa. Uma grande escritora portuguesa. Estava à minha espera e entramos. Então, o que é que era? Estava lá dentro. Eles eram presidente e vice-presidente. Meu pai era vice-presidente e ela era, a Maria Velha da Costa, era presidente da Associação Portuguesa de Escritores, que tinha um jornal mensal. E então iam entrevistar nada mais, nada menos que Gabriel García Márquez, que estava lá dentro, dentro de uma sala toda de vidro, tipo um aquário, num pit stop de 6 horas ou 7 horas entre a Colômbia e eu não sei para onde, mas tiveram que ficar à espera de avião numa sala e não podiam sair do aeroporto. Eles tiveram essa informação, foram lá tal, e eu entrei com eles, né, e fiquei 3 horas ou 4 horas ou 5 horas a fotografar o Gabriel García Márquez. Logo, ele tinha acabado, já era um sucesso, 100 anos de solidão.
E eu fiquei ali, chlave, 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 chlave. No final ele disse-me, não, ele tinha 40 anos, eu achava que ele era um velho. Imagina, eu tinha 16 anos ou 15, nem sei. E ele dizia, ele estava de óculos, né? Como eu entendo hoje, né? Eu disse assim, não podes publicar fotos com isto, com as gafas, não, é gafas, né? Aqueles que se diz espanhol, não sei, eu nem sei. Bom, com óculos, não, não, sabe? Promete, prometo, claro. Eu não ia decidir nada, prometi tudo, né? E não publicaram, mas nunca mais eu vi essas fotos. As fotos estão publicadas no jornal e foi o meu grande trabalho profissional, foi fotografar o Gabriel García Márquez. Essas fotos foram publicadas? Foram Foram. publicadas. E depois eu quero ver. Tem como a gente ver depois? Eu estou à procura delas, insistentemente, porque o meu pai, obviamente, que a partir do momento que o rolo saiu da minha. Eu vi ainda as provas de contacto e vi elas publicadas. Eu acho que essa grande entrevista, que foi uma entrevista que foram horas, foi depois também publicada no Diário de Notícias, aqui em Portugal, com as minhas fotografias. Foi a única pessoa que teve fotografias, foi eu. Que fui lá e o meu pai, eu era o único fotógrafo que o meu pai tinha à mão. Agora, Eugênia, eu tenho conversado com alguns cineastas aqui no Brasil, e inclusive na semana que vem eu vou conversar com o Felipe Nepomuceno, filho do Eric O Nepomuceno, Eric, que é tradutor do Galeano, oh, sim, único, amigo, querido. amigo querido seu, óbvio, então. E assim, mas o que eu queria dizer é o seguinte. Fazer o Silvio Tendler me disse isso também recentemente. Fazer cinema hoje está fácil, está mais simples fazer, porque você pode fazer com celular, basicamente. Claro, tudo mudou, mas naquela Agora, época apresentou-se para mim muito difícil. Eu percebi que era uma estrutura sim, mas hoje você não pensa, quer dizer, agora que facilitou esse processo, porque você tem uma sensibilidade que é verbivoco visual, como diriam os concretistas, né? Ela é, inclusive, daqui a pouco a gente vai falar do pai da Janinha, que ela está acabando de falar dele também, que foi um dos maiores poetas, né, do Brasil, do mundo, de Portugal, e que tem um trabalho, o último trabalho dela foi feito com as poesias, do pai da Janinha. A gente vai O falar disso último daqui a pouco, disco mas é o Mar Virtual, é só poemas do meu pai. só poemas do seu pai, que é belíssimo, que eu conheci e fiquei assim absolutamente É um disco devastado. de piano e voz, são poemas experimentais, fiz no seu Sesc. Foi muitíssimo bem recebido. Eu só fiz o lançamento físico com shows e espetáculos e tudo, só no Brasil. Fiz o turnê por todo o interior de São Paulo, fiz em São Paulo, fiz nos Sescs, fiz tudo. E tinha reservado o ano passado para fazer aqui em Portugal. Mas depois com a pandemia, com tudo, eu acabei que não lancei oficialmente esse disco, a não ser na internet. Está totalmente disponível, mas O disco, o álbum, o disco, claro, totalmente, totalmente disponível. totalmente, e Eu tem lá vou pegar um trecho aqui. e tem uns filmes lindos que o Sesc fez com os números a cair, porque eu É, isso eu não sei. com coisas lindas, lindas, lindas. Basta pôr selo Sesc Mar Virtual, já aparece logo uma série de coisas. Deixa eu trazer um comentário aqui do Zé Carlos. Olha só, além disso, é filha do imenso poeta E.M. de Melo. Ele assinava E.M., ele assinava com a abreviatura. M de Melo e Castro, Ernesto Manuel de Melo e Castro. E.M. de Melo Castro, que por tantos anos formou gerações de estudantes de literatura lusófona na USP. Suas aulas eram verdadeiras pérolas de cultura e história. Ele era professor da USP, né? Titular, né? Era, ele. Não, ele era convidado, ele era professor Era convidado. convidado. Mas era sempre convidado. E ele manteve essa relação até ao fim da vida, não é? Essa. Ele era muito amigo do Haroldo de Campos, dos irmãos Campos e do Décio Pietari. O Décio Pinatari, era um triunvirato do experimentalismo da geração dele, não é? Eram os amigos dele, eram os amigos dele. Eu vou inverter a ordem, então. Vou colocar aqui um trechinho desse álbum, que é absolutamente espetacular. Eu estou devastado aqui. Enfim, vocês vão precisar
baixar isso na sequência e ir no Spotify e tudo mais. Só dizer uma coisa, posso dizer uma coisa? Claro! Esse disco Mar Virtual é um disco só piano e voz, com o Emílio Mendonça, com quem eu divido a parceria da autoria das músicas. Os poemas são todos do meu pai. Eu consegui fazer ainda com ele em vida, o que foi extraordinário, poder ainda dividir com ele e mostrar, e ele foi aos espetáculos, foi a tudo, foi absolutamente fantástico. E o Emílio Mendonça, e eu quis fazer uma coisa que fosse um pouco contra, porque os poemas são muito herméticos, são muito experimentais, e eu, ao fazer piano e voz, fiz melodias diferentes e eu tentei ir complementar, mas não acrescentar em termos de música experimentalista. Porque senão eram duas linguagens muito fortes que se chocavam e ninguém se entendia, ninguém se iria ouvir. Então é isso, é só isso que eu queria dizer. Vamos colocar um trechinho aqui e depois a Eugênia volta a falar sobre ele. Abertas com barcos de enseadas, mãos amigas que tenho dentro de mim guardadas. Nesta estrela polar, fecho as ondas que pus no mar, no mar de ser assim. Falsetes, né? Os que eu tinha falado para você, que achei até que era do Milton Nascimento, mas é você que faz. Eu coloquei uma foto aqui de você com teu pai,
que morreu no ano passado, né, Eugênia? É, e que história bonita que ele conseguiu ver o trabalho, né? O que, que ele sentiu? Como é que foi essa relação com esse álbum? Porque é muito singular, é muito especial, né? É assim, ele ficou muito surpreso com a escolha dos poemas que eu fiz. Porque eu peguei nas obras completas dele, no Transaparências, que aliás vai ser relançado agora, Transaparências 1, que é a poesia dele toda, desde os anos 60 até 1990, e vai ter o Transaparências 2, que é praticamente inédito em Portugal, mas os livros foram todos sendo lançados aí no Brasil, até 2020. 90 a 2020. Eu peguei em poemas que ele não estava à espera que fossem musicáveis. O soneto Soma 14 vezes, que são números, que é o célebre soneto dos números. Ele ficou surpreso e disse: quero ver o que é que ela vai fazer. Qual é a maluquice que vai sair daí? Mas acho que ele ficou. Ele adorou. Acho que foi muito forte, né, para ele, né? Consegui gravar a voz dele, ele faz uma participação numa música, a Chama. Uma chama, não chama, a mesma chama. Acho que eu até vou colocar aqui, porque eu quando eu ouvi a voz dele aqui, eu fiquei... Aí eu gravei com telemóvel, com o celular. Fui lá, à casa dele em São Paulo, e eu disse: pai, repita esta palavra, diga esta. Aí fui com o celular lá para o estúdio e foi a participação especial, portanto, teve até a participação especial em Chama. Deixa eu ver se eu acho aqui, porque está tudo junto. Eu acho que está mais ou menos aqui. É a Chama essa? Não, isso é Um Homem que Canta e Vê. Essa música de Mário Leginho, Um Homem que Canta e Vê. Então tá pra frente, peraí. Que a chama no chamar se incendeia. Cada chama um nome.
uma chama, um nome, a mesma chama, um nome, uma chama, o mesmo nome. Isso é ideia, isso é ideia, isso é ideia. Que lindo esse momento. Quando eu ouvi essa faixa aqui hoje pela primeira vez, eu fiquei profundamente emocionado. Você gravou a voz do teu pai? Como é que foi esse? Você pediu para ele? Você falou que era para o disco? Como é que é? Eu disse ao pai, eu precisava que o pai dissesse aqui umas palavras. Diga chama, diga nome, diga incendeia. Ele começou a rir, percebeu logo, né? Disse, ah, está bem, então está. Ele começou por dizer chama. Eu disse, não, chama. Ele disse, chama. Ele era muito teatral. Chama, chama. Chama, chama, é nome, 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 e nós aproveitamos tudo, né? E... Gente, esse álbum você pode achar, você acha no Spotify, em todas as redes aí da Eugênia, os links estão aqui na descrição. E o CD físico no Brasil. O CD, CD físico no Brasil. Todas as Livraria Cultura, todo lado, uma distribuição fantástica. Agora, Eugênia, foi o seu pai morreu em plena pandemia, né? É. Foi um momento difícil para todo mundo, no mundo todo, né? Você não poder nem se despedir. Foi em agosto, dia 29 de agosto. Mas não foi de Covid que ele morreu? Não, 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 não. Meu pai era diabético e teve uma crise e não... Mas já estava... Diabetes é uma doença terrível, né? Uhum. E deixa as pessoas muito, muito debilitadas. E ele, psicologicamente, com toda a pandemia e o, enfim, as pessoas ficaram muito afetadas, como é normal, estamos todos muito afetados. Tentamos levar a vida para a frente, mas acredito que para as pessoas de mais idade a coisa é uma aflição clara e evidente. E agora, ele tem um papel, assim, ele tem uma influência na tua vida, na tua carreira, é muito forte, né? Não é assim uma relação... O sentido crítico dele, para mim, era muito importante. A opinião dele, para mim, sempre foi muito importante. Eu sempre tive muito em conta a opinião dele. Para mim, era importante a opinião dele. Para tudo, desde sempre. Hoje em dia, mais de uma forma até menos de filha para pai, mas mais mesmo como antes era mais aquela coisa do quero agradar ao meu pai. Hoje em dia já não era o tanto que quero agradar ao meu pai, era mais a troca mesmo, a conversa, a coisa boa, o privilégio de poder conviver de uma forma tão, tão íntima e tão pessoal. E o que ele fazia... O que ele fazia era ultramoderno, assim, quer dizer, era a relação mais forte com a palavra. Isso também devia ser muito importante para você, e desde a sua infância. Desde sempre. O meu pai é o grande poeta, digamos, o primeiro grande poeta, o precursor da poesia concreta experimental em Portugal. Ele tem uma obra absolutamente gigante. Foi uma pessoa que escreveu todos os dias da sua vida, todos os dias, uma pessoa que não parava um minuto. Ele fez o primeiro, uma das coisas que está na internet, as pessoas podem procurar, mas não se assustem, porque foi feito em 68, o primeiro poema visual em vídeo. Ele fez o primeiro poema visual animado, que se chama Roda Lume, 1968, é no mundo inteiro o primeiro poema visual que foi feito. Eu tenho ele aqui, vou colocar um trechinho enquanto você fala, olha só, está aqui. E tinha a voz dele a falar. Isto foi feito na RTP e depois desapareceu, não é? Vamos ouvir um trechinho, olha só. Primeiro... Arco, arco, arco. Arco, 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 rosa, arco, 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 rosa. Arco,
Isso aqui foi quando você não tinha nem nascido quando Eu tinha 10 anos. já tinha Eu 10 anos. tinha 10 anos. Será que é daí que vem a tua relação com o universo infantil? Porque você também fez algumas coisas para o universo infantil. Não, eu sou filha de dois escritores. O meu pai é experimentalista e ensaísta, e grande. Ele é engenheiro têxtil ao mesmo tempo, então eu misturava as texturas e as coisas todas. Enfim, aquilo era uma coisa criativa permanente. E a minha mãe, uma das maiores escritoras da língua portuguesa, Maria Alberta Meneres, que se dedicou muito a vida toda à literatura infantil. Uma pioneira da poesia infantil em Portugal, enfim, uma sumidade, e que agora também lançamos, a minha mãe morreu há 2 anos, lançamos a poesia completa dela para adultos, que ela sempre foi escrevendo, mas como a literatura infantil entrou na vida dela de uma forma muito, muito forte, ela deu sempre prioridade e visibilidade à literatura infantil. E eu também fiz um disco, este parece a filhinha que fez o disco da mamãe e o disco do papá. Porque eu fiz um disco antes, com a minha mãe também viva, graças a Deus eu consegui isso. Exatamente, aí está, é a poesia completa da minha mãe, que saiu agora aqui pela Porta Editora, e que está nomeado para um dos 2 melhores livros de poesia este ano. Já está no, no, nos finalistas, então, pela Bertrand Livreiros e pela Porta Editora. Então é maravilhoso, porque ela nunca mostrou muito essa faceta dela da poesia sem ser infantil. E eu fiz um disco que se chama Conversas, Conversas, que foi baseado no primeiro livro dela. Fizemos aqui, em conjunto com a Porta Editora e com a Fundação Gulbenkian, fizemos um disco infantil. E o Ney Matogrosso cantou comigo. Aliás, o Ney é um grande, grande parceiro desde o primeiro momento da minha vida, da minha carreira. Aliás, o Tudo Mourão, que está aqui a assistir-nos, é o autor de música que eu mais sucesso eu fiz na minha vida. O Túlio, música do Túlio e letra do Ronaldo Bastos, A Dança da Lua, que abre o meu segundo disco, o Águas de Todo Ano. E a música A Dança da Lua é, digamos que é aquela música que eu não posso nunca nem pensar em não cantar aqui em Portugal, né? E que fez o dueto, foi o primeiro dueto que um cantor português fez com um cantor brasileiro, foi eu e o Ney. E é uma música absolutamente sensacional, A Dança da Lua. Você Eu tem tô uma cantando. relação também muito próxima com o Ney Matogrosso, O né? Ney, Pelo nós já trabalho. gravamos 5 ou 6 músicas que fazemos ao vivo. Nossa, Não tem fim. Tem até um clipe mais recente, que é o Meu Chapéu, né? essa é do disco infantil. Do disco infantil. Vamos Com passar certeza. agora para a gente fazer uma. Eu vou trazer aqui para a gente olhar. Que é um clipe lindo, que tem uma. Toda uma animação aqui. Aqui, pronto, achei. Vamos lá. Animação belga. Posso fazer um chapéu. Posso fazer um chapéu. Posso fazer um chapéu de qualquer coisa que veja. De ninhos de abelharuco ou de folhas de cereja. Das penas de um galarões ou de conchinhas do mar. De três meadas de lã e um chapéu de pasmar. Posso fazer um chapéu. Posso fazer um chapéu. Se pegar num passador dos de escorrer macarrão e lhe espetar mal me queres, nem sonham que figurão. Para ter um chapéu bem original, basta ter ideias, etc. e tal. Posso fazer um chapéu. Tirar aqui para a gente voltar. Que coisa mais linda isso, Eugênia. O que é um projeto? Fala para a gente desse livro.
Então, esse é o Neizinho, essa imagem aí é o Neizinho. É o Neizinho. É o Neizinho. Ah, o bonequinho, o avatar, né? O bonequinho. Então, esse foi um disco infantil que eu fiz, porque eu queria fazer um trabalho já há muito tempo, que eu sempre fiz muitas coisas infantis. Antes de eu gravar o meu primeiro disco, havia um programa aqui que era Quadrados e Quadradinhos, que eu cantava na televisão e eu fazia, enfim, sempre tive uma grande ligação, até por conta da minha mãe e tal. E depois disso aconteceu de nós querermos fazer essa homenagem à minha mãe, e é um disco lindíssimo. A primeira edição era o livro, que tinha o CD, agora já está só o CD também no seu Sesc aí no Brasil. Está tudo aí. Você viu, eu falei para você, sua obra é um labirinto que a gente adora se perder, que nem Veneza, Florença. Você vai, se perde e fica uma delícia. É mais, né? Eugênia, vamos falar de Chico Buarque. A gente tem que acelerar, que senão não vai dar para a gente falar de tanta coisa. Vamos. Sua parceria, eu queria saber o seguinte: você fez um disco com a obra do Chico Buarque. O autor, chamado Desconstrução. E que é um álbum super ousado e assim. Muito chamou muita atenção. Queria que você falasse um pouquinho, inclusive perguntaram aqui que a Adriana Calcanhoto participa com você. Participa, exatamente, participa. Fala um pouquinho desse trabalho. Ele cantou duas músicas, aliás, ele cantou três. Uma é Pirata, é a nossa Pirata, o Ale Olá, com o Chico a fazer um rap, mas que no disco entrei eu a fazer o rap, mas ele também gravou, temos aí o vídeo. E é um disco que eu resolvi fazer, em que nós preparávamos as coisas em São Paulo e depois eu ia ao Rio mostrar. E mostrava... Mostrar para o Chico. Para o Chico. E ele perguntava, mas você tem a certeza que essa música é minha? Que se fui eu que escrevi isso? Porque estava de tal maneira a harmonia totalmente desconstruída, né? E até as partes das canções misturadas, entrar aqui, sair dali e tal. Mas é um disco que eu acho maravilhoso. E pronto, foi isso, quer dizer, 22 músicas. Não fala que foi só isso, é que tem muita história esse disco. Assim, o que me fascina é que você... Desconstrução pode ser até um chavão e tudo mais, mas com o Chico Buarque... dialoga diretamente com a obra, talvez, máxima dele, que é o Construção, com aquele arranjo espetacular e tudo mais. E você foi lá e colocou o dedo nessa questão. Isso que é tão interessante. Quer dizer, como é que nasceu essa ideia de pegar... A ideia nasceu exatamente daí, do Construção, da música Construção, do poema, que é fortíssimo, e que é uma própria desconstrução dele mesmo, não é? Ele já é a própria desconstrução, a Construção. E por isso é uma música muito, muito, muito difícil de se fazer. Acho que nós fizemos um trabalho, o Eduardo Queiroz e eu fizemos um trabalho bastante ousado, e que depois nos apaixonámos por músicas, então vamos fazer isto com esta, vamos fazer isto com aquela e tal, e daí surgiu a ideia. E o Chico foi autorizando. A única coisa que o Chico tinha medo era que tivesse outros autores, porque nós mexemos em tanta coisa, alterámos tanta coisa, que os autores iriam, outros autores, parceiros dele, daí nasceu a ideia de fazer o disco só Chico, o autor, música e letra. Então não tem o Chico com parcerias nenhumas autorais de ninguém. São 22 músicas só feitas pelo Chico. O Chico se surpreendeu com o que foi acontecendo com as obras dela. Ele chegou a dizer, mas tenho certeza que essa música é minha. Vamos ouvir uma faixa desse disco. Deixa eu ver o que está aqui na sequência. Vamos ver o Olé Olá, é lindo. Olé Olá, Olé Olá. Olé Olá. Fazer um rap. Thank you.
não chore ainda não, que eu tenho um violão e nós vamos cantar. Felicidade aqui pode passar e ouvir, e se ela for de samba há de querer ficar. Não chore ainda não, que eu tenho uma razão para você não chorar. Amiga, me perdoa se eu insisto à toa, mas a vida é boa para quem cantar. Não chore ainda não, que eu tenho a impressão que o samba vem aí. É um samba tão imenso que eu às vezes penso que o próprio tempo vai parar para ouvir. Luar, espere um pouco que é pro meu samba poder chegar. Eu sei que o violão está fraco, está rouco, mas a minha voz não cansou de chamar. Olé, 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 olá. Tem samba de sobra, ninguém quer sambar. Não há mais quem total, total. Pera, pera, pera. Era agora. Mas muito cuidado, não vale chorar. Meu Pinho, toca forte, que é pra todo mundo acordar. Não fale da vida, nem fale da morte. Tem dó da menina, não deixe chorar. Tem samba de sobra, quem sabe sambar. Que entre na roda, que mostre o gingado. Mas muito cuidado, não vale chorar. Não chore ainda não, que eu tenho um violão e nós vamos cantar. Felicidade aqui pode passar e ouvir, e se ela for de samba de querer ficar. Seu padre, toca o sino, que é pra todo mundo saber que a noite é criança, que o samba é menino, que a dor é tão velha que pode morrer. No ar, espere um pouco, que é pro meu samba poder chegar. Eu sei que o violão está fraco, está louco, mas a minha voz não cansou de chamar. Que a noite é criança, que o samba é menino, que a dor é tão velha que pode morrer. Está fraco, está rouco, mas a minha voz não cansou de chamar. Que a noite é criança, que o samba é menino, que a dor é tão velha que pode morrer. Mas a minha voz não cansou de chamar. Meu Pinho, toca forte que é pra todo mundo acordar. Não chore ainda não, que eu tenho uma razão pra você não chorar. A vida me perdoa se eu insisto à toa, mas a vida é boa para quem cantar. Isso, que coisa sensacional. Deixa, eu vou deixar aqui o vídeo junto. Eu dei uma de Faustão aqui no meio da música, tá lá falando, mas é desconstrução total, total, que delícia isso, né? É tão bom. E o Chico não tem preconceito, né? Ele entrou na dança, foi lá, gravou também. Divertiu, a gente riu muito, deu muita risada, foi muito, muito divertido.
A gravação com a Adriana também foi lindíssima, foi maravilhosa, a gente riu o tempo inteiro. A Adriana, essa gravação com o Chico foi no Rio, com a Adriana ela foi a São Paulo, e gravamos em São Paulo. Foi um discaço, discaço. Quem que estava tocando baixo ali que aparece no clipe? Eu não me lembro do nome. Você não lembra? Agora, sabe por quê? Porque eu ia te perguntar o seguinte... É, você chegou a... Você conhece o Luizão Maia, evidentemente, claro, que é uma obra, inclusive do Chico também. Você chegou a trabalhar com o Luizão em algum momento? Porque ele conhece todo mundo. Não, eu cheguei a trabalhar com o Arthur Maia, com o Arthurzinho. Com o Arthur Maia, sobrinho do Luizão. Sobrinho. O Zé Luiz, que é filho do Luizão, ele está assistindo a gente aqui. O Eugênia, o Túlio Mourão está perguntando aqui, como é que seu pai estava avaliando o Brasil? Eu, realmente eu queria perguntar isso para você, que ele estava no Brasil, você estava muito calado. Meu pai estava muito calado, estava muito, muito, muito em casa, muito triste, muito, muito quieto. Eu acho que foi todo um conjunto de situações que era tudo o que ele nunca imaginou que poderia acontecer. Né? E eu acho que houve muita tristeza no meio dessa morte dele, houve uma entrega, houve um deixa ir. Ele não estava bem, claro que não estava, não estava péssimo. Estava péssimo. Estava péssimo. Olha só, gente, a gente está chegando aqui, vamos fazer o bloco final. Eugênia, eu acho que eu não posso deixar. Diga, Eugênia, o que você falou? Sweet Psychedelics. Sweet Psychedelics. Eu acho que eu não posso deixar de trazer o clipe do Sweet Psychedelics, que é o seu último trabalho. É, de fato, o último, né? Porque. É aquilo que nós lançamos agora, durante a pandemia, ele tomou forma, embora ele tenha sido gravado aos poucos, ao longo de alguns anos, mas ele tomou forma física e lançamento e tudo, agora, em novembro. Então... Em novembro. E eu, inclusive, eu brinquei com o Robertinho Brandt, falando, eu estou fazendo o checklist do Sweet Psychedelics aqui. Foi entrevistar o Tchakov, entrevistei o Robertinho... Estou entrevistando você e depois o Rick Freiner e o Marcelo Sarkis vão vir aqui também para a gente conversar. Claro. Agora, eu lembro que a gente fez a live, inclusive, com todos juntos, que foi uma delícia de fazer, o disco é espetacular, e você destaca que você mudou o seu jeito de cantar nesse disco. Né? Eu queria que você falasse mais uma vez para a gente. Eu fui mudando ao longo da vida, eu acho que todas as cantoras mudam muito quando temos carreiras longas e fazemos muitas coisas, trabalhamos com muitas pessoas diferentes, nós vamos absorvendo aquilo que está à nossa volta. Mas o impacto com o Robertinho Brandt já na gravação do Gosto do Sol já foi um grande impacto de mudança de colocação de voz minha, porque ele veio com uma proposta que nunca me tinha passado pela cabeça, portanto, que era uma proposta minimalista e absolutamente... que ele ouvia aquilo a sair, né? Portanto, ele queria tirar de mim isso e conseguiu, né? Conseguiu arrancar de mim o som que ele queria da minha voz. E depois isso, obviamente, que se concretizou completamente no Sweet Psychedelics, em que foi uma experiência completamente diferente. Eu não sou a mesma cantora que era de todo. Eu hoje em dia tenho já uma outra... São caminhos. Eu acho que faz parte da tua capacidade de se transformar também. Não tem a ver com a capacidade vocal, que é uma coisa extraordinária. Tem a ver com a capacidade, com a elasticidade também e o querer, porque está muito na cabeça também das pessoas. Há pessoas que têm um chavão, que têm um padrão e que não saem daquele padrão. De comportamento, seja na música, seja no que for. Eu sou uma pessoa que já sou... também tenho que respeitar muito as pessoas que estão a dizer-me isso, mas se eu respeito, que é o caso com o Roberto Imbrante, com o Marcelo Sarkis, e com o Rick, e com o Tchakov, eu respeito muito esses meninos, não é? Muito, muito, muito. E isso deu-me imensa segurança, porque eu estava a fazer uma coisa que para mim era um desafio enorme e que eu estava absolutamente... Eu tinha dias que eu saía em lágrimas do estúdio, porque eu não conseguia fazer aquilo. Eu tinha que pensar, eu tinha que processar o que é que me estava a ser pedido.
E foi fabuloso, até porque eu estava a cantar em inglês, estava a cantar... Era tudo diferente, eram canções novas, então era um sonho. Para mim foi um sonho realizado. Aquela coisa deu uma química ali maravilhosa. Extraordinário. Vamos colocar o Snake do Sweet Psychedelics para vocês curtirem. Em breve temos um novo clipe que está espetacular. Daily Já Disney. Saiu novo? Não, ainda não. Ainda não? Mas acredito que daqui a um mês temos o clipe pronto. Está um espetáculo. Vamos lá, vamos ver o Sweet mais uma vez aqui. Muitas Eugênias, várias partes Psychedelics. Ela colocou o look Sweet. Aliás, eu amo essa foto aqui, essa imagem, essa arte, que é do Freiner, do Rick Freiner, um dos integrantes. É o Rick que fez. Sensacional. Eugênia, querida, eu estou assim, tomado por Eugênia Melo Castro. Imagina. Tomado. E o público aqui curtiu demais esse papo, essas conversas, esses causos, todas as histórias. Eu quero te agradecer imensamente, porque você foi muito generosa. Eu agradeço a todos, e porque eu própria, eu só nestas conversas assim, é que eu me lembro das coisas, porque eu continuo tão focada naquilo que eu quero fazer e nas coisas, em projetar para a frente, eu continuo a pensar no futuro. E no presente com o pé no futuro. E isso provoca-me um esquecimento. Acho que isso é natural. E fico surpreendida eu mesma, às vezes, meu Deus do céu,
eu não tive férias, eu não fiz nada, depois a minha vida foi isso, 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 o tempo todo. É muito, muito bom poder conversar com alguém, porque sempre foi uma carreira um bocadinho solitária, e isso solitária porque eu estou sozinha, porque eu é que mando, porque eu é que comando, porque nunca tive empresário, assim, tive aquelas coisas que as pessoas têm, aqueles entourages, a tal máquina que está atrás de mim, nunca vi. Então, é muito bom para mim também, agradeço imenso, imenso, imenso. Que bom que você gostou, Gina Melo Castro, Geninha, histórias mil, eu vou continuar ouvindo você aqui, de maneira total. Né? Os óculos que o Gabriel Garcia Marques não queria. Agora sou eu que estou com eles, né? Não vejo nada. E agradecer a todo mundo que nos acompanhou, a TVT, Canal do Conde, Prerrogativas, Twitter, Facebook. Beijo lindo domingo para todos vocês. Obrigada, Conde, Condão. Obrigado, obrigada. Obrigada a todos. Foi demais, querida. Super beijo e até a próxima. Até breve. Até que a gente volta a conversar. Valeu. Tchau.